Fala galera, eu sou o professor Asley de Filosofia e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui na Estúdio Resolve, hoje com a prova do Enem 2016, logo de primeira aplicação. Existem vários textos que podem ser utilizados na prova, então presta bastante atenção, seja com linguagem verbal, linguagem não verbal, linguagem mista. E aqui no caso você tem um texto muito conhecido na história da humanidade, que não necessariamente é um texto de filosofia, mas ele remete a uma discussão filosófica. O que nós temos para brincar hoje é nada mais nada menos do que o William Shakespeare, exatamente o texto de Hamlet, obviamente. Com certeza, você pode não ter lido Shakespeare, mas você conhece essa expressão. Ser ou não ser, eis a questão. Morrer, dormir, dormir, talvez sonhar. Aí está o obstáculo. Os sonhos que hão de vir no sono da morte, quando tivermos escapado ao tumulto vital, nos obriga a hesitar, nos obrigam a hesitar. E essa é a reflexão que dá à desventura uma vida tão longa. Professor, não, ainda não peguei. Veja só, eu vou te dar algumas dicas que vão te ajudar a entender um pouco mais isso aqui. Vamos lá direto para o comando. Ó. Este solóquio pode ser considerado um precursor do existencialismo, ao enfatizar uma tensão entre o quê? O existencialismo é uma corrente filosófica muito importante, ali no final do século XIX e principalmente ao longo do século XX. Só que, óbvio, Shakespeare é um personagem anterior a isso. Então, é uma discussão humana que percorre a própria história da humanidade. Tudo bem? Só que aí, que tipo de referência eu posso fazer entre Shakespeare, por exemplo, e a ideia do existencialismo? Veja, o existencialismo, ele tem como princípio fundamental, na verdade, uma das coisas mais ricas que o existencialismo traz para a filosofia é a ideia, principalmente a ideia de responsabilidade. A ideia, por exemplo, voltada também para o indivíduo, na qual esse ser humano, ele precisa ser responsável sobre o seu destino e sobre o seu livre arbítrio. Veja a questão da responsabilidade, a questão da liberdade. Tanto que o próprio Sartre, que é um importante personagem do existencialismo, vai falar que a liberdade é um peso, né? Nós estamos condenados a sermos livres. Então, essa ideia do ser ou não ser, morrer, dormir, dormir, talvez sonhar, aí está o obstáculo. Os sonhos que hão de vir no sono da morte, quando tivermos escapado ao tumulto vital, nos obrigam a hesitar. Percebeu? A ideia da responsabilidade? E essa é a reflexão que dá à desventura uma vida tão longa. Veja, esse texto pode ser totalmente associado ao existencialismo, na verdade, porque isso traz ao indivíduo, veja, a inevitabilidade do destino e incerteza moral não pode ser marcado, porque inevitabilidade exclui a questão da responsabilidade, exclui a questão, por exemplo, da liberdade do indivíduo. Consequentemente, é falso. A tragicidade da personagem e a ordem do mundo também não é uma discussão que vai aparecer como essência do existencialismo. Óbvio que tem uma questão de uma angústia que é gerada, um Heidegger da vida, um Sartre, um Schopenhauer, por exemplo, passam por isso. Mas não é isso que está sendo perguntado no texto. A racionalidade argumentativa e a loucura iminente. Já deu uma escorregada aqui, não é verdade? A dependência paterna e impossibilidade de ação. Se é impossibilidade de ação, não pode ser existencialismo. Sacou? Porque, na verdade, é a minha responsabilidade, é a minha ação. E como eu direciono ela? Ou seja, a consciência de si e a angústia humana. E a angústia, na verdade, ela é resultado desse processo. Essa responsabilidade, essa liberdade me causa angústia. Então, consequentemente, está aí mais uma questão gabaritada para vocês. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!